A pior coisa que pode existir é alguém dizendo: vai para lá, vem para cá, move aqui, mexe ali. É a pior coisa. Isso só te confunde. Constrói você esse fundamento. E aí, pessoal, vamos aprender a colocar o carro na garagem e não ficar apavorado quando alguma parte do carro chegar muito próximo da entrada da garagem? Bem no meio da garagem, se a gente for olhar os espaços, eles estão mais ou menos iguais no retrovisor. Você vai encontrar um espaço menor aqui, né? Olha aquele espaço lá. Olha esse espaço aqui. Como é que eu arrumo esse espaço? Eu tenho mais espaço lá, eu tenho menos aqui. Eu ajeito aqui no volante, ó. Movimentinho, viro aqui. Ó, já distribuiu melhor o espaço. Eu já endireito o volante, ó. Ó lá. Espaço arrumou. E agora eu só venho para trás. É bem simples, na hora que tiver com o carro torto, não fica ansioso. No meio. Olha só, pessoal, o ideal seria que o carro entrasse nessa posição, mas às vezes a pessoa vai lá, acaba mexendo no volante, não precisa mexer, acaba mexendo indevidamente, e o que acontece? O carro entorta, ou pela falta de treino, tá aprendendo. Olha lá, o carro tem tudo para entrar reto, aí dá aquela entortada para o lado esquerdo, é onde a pessoa apavora. Quer sair rápido do sufoco e vai assim mesmo. Olha lá o segredo. Move o volante. Tá movendo o volante, já tá movendo a roda. Empurra ele um pouco pro cantinho, acerta a cara do carro no meio da garagem e só endireita a roda. Mostrando para vocês agora, saindo com o carro, é a mesma coisa. A roda tá reta, só traz o carro para trás. Parece que quem está aprendendo a dirigir tem necessidade de ficar mexendo no volante o tempo todo. Não é necessário. O carro está com a roda reta, já vem trazendo ele, vai medindo ali na frente a hora de mover o volante para não bater em nenhum obstáculo. Nesse caso aqui, nem na árvore e nem na lixeira. Olha lá o espaço. Você viu aí? O carro ficou prontinho para bater no lado esquerdo da garagem. Quem tá aprendendo a dirigir se apavora. Ai, meu Deus! Começa a vir um monte de pensamento ruim e a pessoa trava. Ai, eu não vou conseguir, não vou conseguir. E olha aí, ó, de novo para vocês como é facinho. Desde que você entenda o que está fazendo, entender a relação entre volante, roda e cara do carro. Dá uma movidinha e segue com o carro reto. É isso que você tem que construir, não ficar decorando. Para que lado eu movo o volante? Esse decoreba aí, gente, não funciona não. Tá medindo nos retrovisores? Tem espaço? Não vai bater? Maravilha! Tô saindo com o carro do jeito que eu coloquei ele anteriormente, tá? Para fazer aqui uma nova entrada. Então veja que até aí eu já mexi no volante e olha só a posição. Olha lá. A pessoa que tá aprendendo a dirigir, quando ela vê essa cena, ela se apavora. E se você tá procurando resposta, por que que eu arranquei meu retrovisor? Por que que eu ralei a lateral? Porque você estava numa situação dessa e não mediu os retrovisores. O segredo é você medir os retrovisores. Nesse momento, se você olhar para frente, você vai ver que o carro está bem mais próximo do lado direito do que do lado esquerdo. É
colocar a cara do carro um pouquinho para o lado que está sobrando espaço, ver se ele ficou no meio da garagem e voltar o volante, colocar ele de novo. Isso você consegue fazer muito devagar. Não precisa querer fazer com a habilidade de uma pessoa habilitada há mais tempo. Faz devagar, vai devagarinho. Aí você consegue entender a manobra e construir o significado dela. É só você mover o volante. Move o volante, posiciona a frente do carro ali no meio da garagem e já pronto para entrar. É assim, faz o treino devagar e sempre que você vai compreender o que está fazendo. Entendeu a manobra? É assim, quando está um pouco mais para um canto, soprando do outro, o que, que a gente tem que fazer? A gente tem que só trazer o volante um pouquinho, o suficiente, encaixar a cara do carro que ela vai trazer o resto do corpinho dele. É assim, para direita ou para esquerda. Ok, obrigada. Aqui, ó, é como se aqui fosse um portão da garagem e aqui fosse a outra coluna. Isso aqui é o carro, ele tá mais para cá. O que, que você faz? Puxa para o lado que tá sobrando, deixa o carro aqui no meio em direita. A mesma coisa aqui. Tá sobrando, o carro tá aqui, ó. Ó, puxa para o lado de cá, deixa aqui no meio em direita. Essa telinha que você tá vendo é o para-brisa do seu carro. É isso que você vai precisar fazer. Aí você consegue endireitar o carro. Pega a dica e vai pro treino. É isso aí. Até a próxima.